Durante várias décadas, os cangaceiros percorreram parte do interior da Paraíba, Ceará, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Bahia, armados de rifles e fuzis, longos punhais e parabelo. Esses cangaceiros reais foram frutos de uma estrutura econômica, política, agrária e educacional injusta, arcaica e cruel, que alimentava a ignorância, a violência e a cultura da vingança, em que se fazia justiça com as próprias mãos, baseado no princípio de olho por olho e dente por dente. Os bandoleiros montados ou a pé chegavam a percorrer 120 quilômetros numa única marcha, através das caatingas, serras e vales, estradas e veredas, fazendo chuva ou sol, suportando fome e sede, fugindo da polícia para alcançarem um lugar seguro para se proteger. Os cangaceiros, em geral, viviam cometendo crimes, fugindo e se escondendo. Mas que para muita gente, esses crimes são considerados uma forma de fazer justiça. Todos os bandos conheciam bem a natureza e, por isso, tinham uma ampla vantagem na hora de fugir das autoridades. Tinham amigos que os protegiam e amedrontavam a população com a fama de que se não fizessem o que pedissem, seriam mortos. Existiam três tipos de cangaço na história do Nordeste. O defensivo, guarda de propriedades rurais, o político, expressão do poder dos grandes fazendeiros e o independente, com características de banditismo. Os cangaceiros, em geral, tinham grande apreço por Padre Cícero. Apesar de não seguirem nenhuma religião à risca, acreditavam em Deus e realizavam seus rituais sempre que possível. Em vez de procurar camuflagem, os cangaceiros desenvolveram uma estética brilhante e ostensiva, com roupas adornadas de espelhos, moedas, metais, botões e recortes multicolores, que paradoxalmente os tornavam alvo fácil até no escuro. Criaram a imagem de uma figura impressionante em meio ao sol e aos tons de cinza do sertão. A visão do cintilante do ouro e da prata, brilhando ao sol, era um impacto que maravilhava e amedrontava. Toda essa forte identidade visual e esse apuro estético tinham uma finalidade. Os cangaceiros gostavam de despertar admiração em toda a população. Por onde passavam eram reconhecidos pelas suas roupas. Devido às fugas pela caatinga, vestiam-se com chapéus e peças de couro ou de tecido grosso para proteger os espinhos. Caçavam alpercatas, mais conhecidas como sandálias de amarrar, gostavam de lenços no pescoço, punhais compridos da cintura, cartucheiras no peito e bolsas usadas para transportar objetos pessoais. Seus chapéus eram de abas largas, viradas para cima, possuindo um formato de meia-lua, o que mais tarde se tornaria o símbolo do cangaço. O xaxado em seus primórdios era uma dança exclusivamente masculina, originária do sertão pernambucano, divulgada por outras regiões do Nordeste, pelo cangaceiro Lampião e seu bando. A dança tem esse nome devido ao som do ruído que as sandálias dos cangaceiros faziam ao arrastarem sobre o solo durante as comemorações celebradas nos momentos de glória. O cangaceiro criou seu próprio estilo. Com a habilidade das mãos, a arte ia surgindo a partir de materiais diversos. Eles tinham seus artesãos, os melhores de todo o Nordeste. Eram considerados artistas naquilo que sabiam fazer, e sua arte se sobressaía das armas aos adereços pessoais que usavam. Dentre as principais armas usadas na época do cangaço, estão Winchester, modelo 1873, Winchester, modelo 1892, fuzil e mosquetão Mauser, modelo 1908, Mellinchers e Dewar, modelo 1888, Velodog e Bulldog, modelo 1908, Parabellum, modelo 1930, Browning, 7,5mm, modelo 1920, Colt e Cavalinho e Smith e Wesson, modelo 1910, além dos punhais, que eram indispensáveis quando a munição estava em falta.
O primeiro dos grandes bandos independentes foi o de Antônio Silvino, em 1875. Pernambucano que desde jovem, na última década do século XIX, se dedicara ao cangaço. A partir de 1906, afastou-se das lutas políticas e dos conflitos entre famílias, passando a lutar pela dominação armada de áreas do Nordeste. Atuou em Pernambuco, Ceará, Rio Grande do Norte e Paraíba. Em 1914, durante um combate, foi preso e condenado a 239 anos e alguns meses na prisão de Recife, sendo indultado em 1937, passando somente 23 anos na jaula. O mais famoso de todos os cangaceiros, Virgulino Ferreira da Silva, Lampião, assumiu a chefia de seu bando em 1922. Por causa da organização e disciplina que impunha seus cabras, raramente era derrotado. Além do fato de aparecer perante a população nordestina como um instrumento de justiça social, procurando dessa forma justificar seus crimes que atingiam pobres e ricos indistintamente. Sendo pego em uma emboscada armada pelas volantes, onde ele, Maria Bonita e seu bando foram pegos e decepados no ano de 1938. Com desejos semelhantes de vingar a morte dos pais, Antônio Silvino e Lampião entraram para o cangaço. Além de não acharem corretas as desigualdades e demais injustiças que naquela época eram frequentes, desse modo faziam justiça com as próprias mãos. Para uns, eram considerados os Robin Hood por tirar dos ricos e dar aos pobres. Já para outros, principalmente de famílias ricas, esses cangaceiros eram vistos de forma totalmente negativa por cometerem crimes em busca de seus objetivos. Durante Antônio Silvino, o cangaço foi um. Por quê? Porque o cangaceiro Antônio Silvino, ele era uma pessoa que fazia justiça. Ele roubava dos grandes fazendeiros para também distribuir com os pobres. Outra coisa, se você for na história do cangaço em geral, você vai perceber que na época de Antônio Silvino, se um dos seus cangaceiros fizesse um crime a qualquer uma mulher naquela época, donzela, né, então ele seria punido pelo próprio cangaceiro, né? Já na época de Lampião, já é diferente. Né? Na época de Lampião é diferente. Os cangaceiros de Lampião, eles chegavam a fazer crime de ondas, de defloramento de jovens. Isso não era aceito na época de Antônio Silvino. Manuel Batista de Moraes nasceu no dia 2 de novembro de 1875, na cidade de Afogados da Ingazeira, no sertão de Pernambuco. Filho de Francisco Batista de Moraes e Balbina Pereira de Moraes, Manuel agora era conhecido como Né Batista. Segundo relatos, ele entrou para o cangaço junto com seu irmão Zeferino para vingar a morte de seu pai. Tanto é que passou a integrar o grupo de cangaceiros comandado pelo seu tio, Silvino Aires, que fugindo do cerco da polícia foi preso enquanto dormia. A partir daí, quem passou a comandar o bando foi o próprio Né Batista, mudando seu nome em seguida para Antônio, não se sabe porquê, e Silvino, em homenagem ao tio, que era seu ídolo. Seu pai, conhecido como Batistão do Pajeú, um homem provocador, estava sempre na mira da polícia, por ser autor de vários homicídios. Foi morto com um tiro dado por um matador profissional contratado pelo coronel Luiz Antônio Chaves. O matador, Desidério Ramos, não tinha muita simpatia por Batistão e nem temou a Né Batista, que era conhecido por amedrontar a todos. Depois do acontecido, os dois irmãos juraram vingar a morte do pai, roubando e matando todos aqueles que colaboraram em seu assassinato. Ele não era um cangaceiro malvado, não. Ele era um cangaceiro que procurava ajudar o próximo. Ele não gostava de ver a desigualdade, ou ver alguma pessoa tratando a outra mal, ou fazendo de escravo, não. Ele defendia. Então, assim, muitas pessoas temiam, porque ele demonstrava ser uma pessoa assim, muito valente, brava mesmo, mas, assim, era muito respeitado ele. Então, quando o Antônio Silvino ele foi capturado, né, pelo policial da volante, isso foi uma vitória. Né, para ele, porque tanta gente tentou capturar ele, tanto policial, e não conseguiu. Mas assim, conta-se a história que ele mesmo quis se entregar, né? Ele quis se entregar e tempos mais tarde, depois ele se converteu. No auge da sua vida como bandoleiro, atuou em cidades como Compartimento da Borborema. Agiu em cidades como Fagundes, Esperança, Monteiro, Alagoa Grande e tendo Campina Grande como centro das suas investidas.
Haja vista a presença de coiteiros na região e pela amizade que detinha com fazendeiros locais, dentre eles o coronel Eufrásio Câmara, adversário do prefeito Cristiano Lauritzen. Ainda em Campina Grande, em outubro de 1907, quando o trem da Great Western estava para chegar à cidade, Antônio Silvino arrancou os trilhos e prendeu os funcionários. Não se sabe ao certo o motivo, mas como ele pensava que dominava o mundo, decidiu fazer isso. A cidade de Cabaceiras também foi uma das mais visitadas por Antônio Silvino, onde em 1910 ele incendiou a cadeia pública da cidade. Era muito querido na Paraíba, tanto que quando queria se esconder ou espairecer, vinha para esses lados. Nessas vindas, Cabaceiras sempre era privilegiada com sua visita. Enquanto o estado de Pernambuco, Rio Grande do Norte, e a perseguição do cangaceiro, né, Cabaceiras acolhia, né, com a ajuda de alguns fazendeiros, né, que chamava-se na época de coiteiro. Entre eles, o prefeito da vila, e alguns fazendeiros que tinham o estado de coronel. Na época de 1909, foi preso na cadeia pública dois rapazes, né, amigos. Eles foram acusados de roubos, naquela época roubos de cavalo, né, e crime por questões de terra. E aí veio preso, foi preso em Alcantil, como Alcantil pertencia a Cabaceiras, veio para a cadeia pública da cidade. Na época era vila. E aí eles entraram em contato com os pais, né, que viessem visitar eles na cadeia, né, e o pedido deles foi que entrasse em contato com o cangaceiro Antônio Silvino, para poder fazer a sua liberdade da prisão. Em troca disso, em troca da sua liberdade, eles faziam parte do bando de Antônio Silvino. Aí foi isso que aconteceu em 1910. Antônio Silvino, juntamente com algumas pessoas aqui da região, que era coiteiro de Antônio Silvino, planejaram, fizeram o ataque da vila e o resgate dos dois prisioneiros na cadeia pública. E incendiou, não por maldade, parece que foi um acidente, né? E ele quis mostrar que passou por aqui, mostrar sua passagem. Então, na época, funcionava todos os pesos e medidas. Conta-se a história que, se talvez alguns documentos não tivessem sido destruídos, Cabaceiras tinha desenvolvido. Em 24 de novembro de 1914, Antônio Silvino, com 39 anos de idade, é ferido e preso em Lagoa de Laje, Pernambuco, na fazenda de Joaquim Pedro, pelo alferes Teofantes Ferraz Torres, comandante de uma das forças volantes. O confronto durou cerca de uma hora, o tempo de acabar a munição do bando. Naquele tiroteio, muitos morreram e poucos conseguiram fugir. Ainda no tiroteio, Antônio Silvino foi atingido por uma bala de fuzil que acertou seu pulmão direito. Dali ferido, saiu obrigado a se entregar à polícia. Vindo da cadeia de Taquaritinga, ele teve que viajar a cavalo dentro de uma rede por 40 quilômetros até a estação ferroviária. De lá, transportado por um trem da Great Western até Recife, onde uma multidão queria ver de perto o famoso cangaceiro. Condenado a 239 anos e 8 meses de prisão, tornou-se prisioneiro 1112 da cela 35 da prisão em Recife, sendo que sua pena foi diminuída pelo então presidente Getúlio Vargas e no dia 19 de fevereiro de 1937 ele foi liberado da prisão, passando pouco mais de 23 anos encarcerado. Na prisão, ele aprendeu a ler, a fabricar abotoaduras, brincos e pequenos artefatos de crina de cavalo, ganhando algum dinheiro com sua venda. Recebeu visita de grandes nomes como Graciliano Ramos, José Lígio Rego, José Américo de Almeida e outras personalidades importantes. Após liberto, ele decidiu olhar as vitrines, conhecer a Praia de Boa Viagem, admirar Recife e Olinda. Chegou inclusive a conhecer o Rio de Janeiro e o presidente, que inclusive concedeu emprego, segundo boatos. O ex-detento viaja para a Paraíba. Ficou vagando de cidade em cidade, se hospedando nas casas de alguns amigos antigos. Terminou indo viver com uma prima, Teodolina Alves Cavalcante, que morava com seu esposo em uma casa modesta na rua Arrojado Lisboa, em Campina Grande, na Paraíba. Antônio Silvino faleceu por volta das 19 horas do dia 28 de julho de 1944, 7 anos após a saída da prisão. Antônio Silvino, por andar muito pela região da Paraíba, nos deixou um grande patrimônio. Na cidade de Cabaceiras, Cariri Paraibano, onde Antônio Silvino muito visitou, encontramos armas de quando ele era cangaceiro no Museu da Cultura Popular.
Nesse mesmo local, fotos, cordéis e uma espingarda estão expostos para o público. Ainda em Cabaceiras, dois conterrâneos e pesquisadores do Instituto Histórico Geográfico do Cariri Paraibano possuem pertences que foram de Antônio Silvino. Paulinho Poeta, por exemplo, é um autor de cordel que fala somente da vida do cangaceiro. O mesmo também possui um rifle e um punhal que foram de Antônio Silvino. Outro grande pesquisador é Paulo Norberto, Betinho, que atualmente pesquisa sobre o cangaço na Paraíba, em especial o cangaço na cidade de Cabaceiras, onde Antônio Silvino destaca-se por suas visitas à cidade. Betinho também possui um acervo de pertences que foram do cangaceiro. Em Campina Grande, cidade onde Antônio Silvino passou seus últimos anos, podemos localizar onde antigamente foi a casa onde ele morou e o túmulo onde foi enterrado, que fica no cemitério do Monte Santo. Também podemos citar o episódio em que ele arrancou os trilhos do trem que estava para chegar na cidade no ano de 1907. Além do que foi citado, temos acesso a livros escritos por grandes autores que destacam as artimanhas de Antônio Silvino. Cordéis antigos estão disponíveis para nós e ainda podemos encontrar pessoas que nos falem sobre o rifle de ouro. Então, quando o papai chegou aqui, vinha de Pernambuco, chegou aí para Vicente e já falava em Antônio Silvino, mas ele só chegou a ver Antônio Silvino uma vez. Agora, quando ele passou e esteve aí, vinha com uma turma de cangaceiro. Eram 8 pessoas. Eles andavam com as apecatas com o cacanhar para frente. Aí chegava aí e mandava pedir para mandar com o papo no Catuité. E as pessoas saíam daqui e com o papo no Catuité. Ele gratificava com qualquer coisa a pessoa que fosse. Então, era um homem que ninguém podia dizer nada mal dele, tinha que falar de bem, porque se ele soubesse que qualquer uma pessoa falou mal dele, ele mandava buscar dinheiro, se não mandasse, ele ia buscar quando sabia que o cara tinha dinheiro, alimento, tudo isso precisava que a pessoa fizesse onde ele estivesse. Então eu sabia que ele fez uma malvadeza muito grande em Catuité, porque alguém falou dele lá. Ele destruiu uma loja de tecido, molhado, tudo que eu tinha na loja, ele derramou querosene em cima das coisas e queimou.